pedem para comparar dois números colocando um sinal de maior, de menor ou de igual. Este exercício aqui foi um copy-paste de um exercício da plataforma Khan Academy, mas na plataforma vocês podem clicar aqui e escolher aqui uma destas opções. Muito bem. Para comparar estes dois números, nós temos de os colocar na mesma forma, de alguma forma, para eles serem comparáveis diretamente. Então aqui, por exemplo, tenho 2,7. Se eu quiser escrever 2,7 nesta forma, eu posso escrever como 2 mais uma fração. É 2 mais, neste caso, tenho aqui 7 décimas, portanto, posso colocar aqui como 7 décimas. Reparem que deste lado aqui tenho 2 mais 17 Centésimas. Reparem que aqui tem centésimas e aqui tem décimas. Para comparar estes dois, agora eu vou ter de colocar esta fração aqui em termos de centésimas. E isso é muito fácil, porque eu posso multiplicar em cima e em baixo por 10, aqui fico com 70, aqui fico com 100. Então, agora sim, tenho aqui 2 unidades mais 70 centésimas. Aqui tenho 2 unidades mais 17 centésimas. Aqui tenho uma menor quantidade. 17 centésimas é menor do que 70 centésimas. Então, eu posso dizer que este aqui vai ser maior do que este. Então, eu poderia responder aqui, este aqui, 2,7, vai ser maior do que 2 mais 17 centésimas mas também podíamos ter convertido os dois em números decimais. Reparem, este aqui já está como número decimal, 2,7. E eu agora quero comparar com 2 mais 17 centésimas. Reparem que eu posso escrever este aqui como número decimal também. É a mesma coisa que ter 2,17. E 17 centésimas. Então, agora, para comparar os dois, há várias formas de fazer isto. Uma das formas é eu pensar assim: ok, 7 décimas é a mesma coisa que 70 centésimas. E agora tenho aqui 2 e 70 centésimas e aqui tenho 2 e 17 centésimas. Então, este aqui vai ser maior. Este aqui é um número maior. Mas também podíamos ter pensado, ok, aqui na casa das unidades eu tenho um 2 aqui e aqui, portanto isto ainda não chega para comparar estes dois números, e depois vou aqui à casa das décimas. Na casa das décimas aqui tenho um 7 e aqui tenho um. Então, mais uma vez, eu iria concluir que 2,7 é maior do que 2,17. Muito bem, vamos fazer mais um. Neste exercício perguntam-nos. Qual dos seguintes valores representa um valor menor que 2,03? E dizem que cada quadrado grande representa uma unidade. Portanto, isto aqui é uma unidade, uma unidade, uma unidade. Diz, seleciona as opções corretas. Então, vamos começar aqui pela primeira. Quanto é que temos aqui? Então, aqui temos uma unidade, duas unidades. Vou escrever aqui 2 e depois temos aqui mais uma unidade. Mas desta unidade só estamos a considerar estas duas partes. Dividiram isto em 10 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E temos duas dessas partes. Duas dessas partes são duas décimas. Portanto, temos duas unidades mais duas décimas, que é a mesma coisa que 2,2. Só para comparar aqui com este número, e este número aqui são 2 unidades e 3 centésimas, eu vou escrever isto assim, 2 unidades e 20 centésimas. Eu posso colocar aqui este zero e ver estas 2 décimas como 20 centésimas. E agora sim, é claro, que 2 unidades e 20 centésimas é maior, é uma maior quantidade do que 2 unidades e 3 centésimas. Portanto, este aqui é maior. Outra forma de ver isto é pensar que 2 unidades mais 2 décimas é a mesma coisa que duas unidades mais 20 centésimas. Duas décimas nós podemos multiplicar em cima e em baixo por 10 e ficamos com 20 centésimas. Reparem que este número aqui é a mesma coisa que duas unidades mais 3 centésimas, mais 3 centésimas e mais uma vez percebemos que este é maior do que aquele. Portanto, este aqui não vai ser menor do que 2,03, ou seja, 2 unidades e 3 centésimas. Muito bem, vamos ver agora aqui este caso. Reparem, 2 mais 12 centésimas. Bem, nós já escrevemos este número aqui nesta forma, portanto podemos facilmente comparar estes dois. 2 mais 12 centésimas vai ser maior do que 2 mais 3 centésimas. Aqui temos duas unidades, aqui também temos duas unidades. Aqui temos 12 centésimas e aqui só temos 3 centésimas. Portanto, este aqui vai ser maior. Portanto, este aqui também vamos riscar. Bom, e finalmente temos 23 centésimas. 23 centésimas é a mesma coisa que 23 sem-aves. 23 centésimas. E isto pode ser escrito na forma decimal como 0,1. 23. Bem, nós podíamos pensar que temos aqui 23 centésimas e que aqui só temos 3. Portanto, este aqui seria um número maior. Mas atenção, aqui temos 0, 0 unidades. E aqui temos 2 unidades. Portanto, este aqui é muito menor. 23 centésimas. É muito menor do que 2,03 ou 2 unidades e 3 centésimas. Não importa quantas centésimas estão aqui, desde que seja menos de 100 centésimas, então este número vai ser menor do que este. Na verdade, é muito menor. Muito bem, vamos fazer mais um. Dizem-nos: ordena os valores do menor para o maior. Isto aqui são os cartões que, se fosse na plataforma Khan Academy, nós podíamos arrastá-los e colocar do menor para o maior. Mas de qualquer forma, nós vamos fazer isto. Então, talvez a forma mais fácil seja transformar cada uma destas quantidades em números decimais. Então, a primeira já está: 2,59. Vamos à segunda: 24 décimas. 24 décimas é a mesma coisa que 24 quatro. 10 aves, 24 décimas. Bem, e isto é a mesma coisa que 20 décimas, 20 décimas mais 4 décimas. Bem, e 20 décimas é o quê? 20 décimas é a mesma coisa que 2. Então, isto é a mesma coisa que 2 mais 4 décimas. Bem, e 2 mais 4 décimas pode ser escrito como um número decimal como 2,4. 2,4. E se nós quisermos comparar com este, reparem que aqui temos 2,4 décimas, aqui temos 2,59 centésimas. Então talvez seja mais fácil se nós colocarmos aqui um zero. Agora é mais fácil comparar 2,40 centésimas com 2,59. Centésimas. Também podíamos pensar que 24 décimas, bem, isto é o quê? 10 décimas é a mesma coisa que uma unidade. Portanto, 20 décimas é a mesma coisa que duas unidades. Portanto, isto é a mesma coisa que duas unidades mais 4 décimas. Ou seja, 2,4, o que é a mesma coisa que 2,40 centésimas. Bom, e finalmente, 2 mais 3 décimas. Isto é a mesma coisa que 2,40. 3, que mais uma vez se quisermos comparar aqui com este talvez seja melhor escrever 2,30 e seria a mesma coisa que pensar logo aqui aqui temos 2 mais 3 décimas isto é a mesma coisa que 2 mais 30 centésimas multiplicando aqui em cima e em baixo por 10 ficamos aqui com 30 centésimas que é a mesma coisa que 2,30 bom e finalmente vamos comparar os três valores aqui na casa das unidades temos um 2 aqui também temos um 2 e aqui também temos um 2. Então a casa das unidades não nos permite comparar estes três valores. Vamos passar à casa das décimas. Aqui temos um 5, aqui temos um 4 e aqui temos um 3. Então agora sim, este aqui é o menor, depois vem este e o maior vai ser este. Primeiro temos o 2 mais 3 décimas, que é o mais pequeno deles todos, que é a mesma coisa que 2. 3. Depois, a seguir, vêm estas 24 décimas. Vou escrever aqui 24 décimas, que é a mesma coisa que 2,4. E, finalmente, temos este número que já estava escrito na forma decimal, 2,59. E cá está. O que distingue os três é aqui a casa das décimas. Este só tem 3 décimas, este tem quatro e este tem 5 décimas mais qualquer coisa.